Pecuária de corte. Veja como um jovem rural do município catarinense de Arabutã aposta na atividade com muita dedicação e qualificação profissional. Sinal de alerta para a gripe aviária. Casos de influenza são confirmados em países vizinhos ao Brasil e gera ação imediata das autoridades para evitar a doença por aqui. Saiba tudo sobre o problema. E tem também Dica Epagre falando sobre piscicultura. Você vai aprender a usar o oxímetro e medir o teor de oxigênio dissolvido na água do viveiro, uma condição fundamental para a produtividade. Olá, sejam bem-vindos! Está no ar o SC Agricultura, o programa de TV nacional da Epagre. A qualidade da água na piscicultura afeta, claro, a saúde e a sobrevivência dos peixes. Para monitorar a água do viveiro, o piscicultor deve fazer a medição de vários parâmetros, como temperatura, pH e alcalinidade. E olha, um dos fatores que mais impacta a saúde dos animais é o oxigênio dissolvido na água. Na Dica Epagre de hoje, você vai aprender a usar o oxímetro, equipamento de uso diário dos piscicultores, que mede o teor de oxigênio e a temperatura da água. Acompanhe as explicações. Meu nome é Bruno Corrêa da Silva, sou pesquisador em piscicultura da Epagre e a Dica Epagre de hoje é o monitoramento da qualidade de água no viveiro de piscicultura. O monitoramento de qualidade de água na piscicultura é muito importante porque a água é o ambiente onde o peixe vive e se alimenta, né, e respira. Então hoje a dica vai ser sobre o uso de oxímetro, que ele consegue monitorar a temperatura e o oxigênio, que são os dois principais parâmetros de qualidade de água a se monitorar. E junto com os dois, a gente pode estar auxiliando nos manejos de alimentação e também no manejo de aeração. O oxímetro ele é um equipamento um pouco caro, mas ele na piscicultura ele facilmente se paga, porque além desse manejo adequado da alimentação e da aeração auxiliar tu ter um melhor desempenho, melhor conversão alimentar, já que a ração é o principal custo de produção, ele também ajuda a prevenir eventuais mortalidades, né? Que vão custar muito mais do que o valor desse equipamento. Então, o oxímetro ele é recomendado por nós técnicos da Epagre, que todo piscicultor tenha o seu próprio oxímetro. Então, geralmente, a gente indica fazer a leitura na saída do viveiro, na saída de água, que é onde tu vai pegar a pior água, então tu pega, geralmente, a pior condição do viveiro. O oxímetro, né, quando, dependendo do modelo, ele vai precisar que faça uma leve agitação, né, e geralmente a gente mede no meio da coluna da água, né, cerca de um metro e meio de profundidade. Tá? Nunca nem na superfície, nem muito encostado no fundo. O oxímetro, ele dá dois parâmetros, né? O oxigênio dissolvido na água, né? Que é o que está disponível para o peixe, e a temperatura. Esses dois parâmetros eles vão auxiliar na alimentação, na quantidade de ração raçoada. Geralmente a gente recomenda que só seja raçoado quando o oxigênio estiver acima de 4 miligramas por litro, né? E a temperatura ela vai alterar a alimentação de acordo com a tabela da própria Epagre. O oxigênio, o produtor deve tirar esse dado pela manhã, de manhã cedo, onde ele vai pegar o ponto mais crítico de oxigênio no viveiro. Isso vai dar uma indicação do pior cenário do piscicultor. E com isso ele vai auxiliar ele quando ele vai necessitar ligar o aerador ou estar fazendo uma alteração no horário desse aerador. Além disso, ele pode estar fazendo essa leitura no final da tarde e outra leitura noturna para regular esse horário, que é o horário que ele liga o aerador. Como vocês puderam ver, nós estamos agora final de tarde e o oxigênio estava acima de 8, temperatura em torno de 30 graus. Então é um valor considerado bom, né? Mas nós temos que estar atento porque quando começa a anoitecer, esse oxigênio vai começar a cair. Por isso a importância de nós estarmos monitorando mais uma leitura noturna para saber o horário de ligar o aerador, né?
E outra coisa importante do que o oxímetro consegue te dizer também é fazer leitura em diferentes pontos do viveiro. Vai dar uma ideia da homogeneidade dessa água. Se o aerador também está conseguindo homogeneizar bem essa água, é outra função que você pode utilizar do oxímetro. Todas essas informações e mais dicas sobre monitoramento de qualidade de água você pode encontrar na cartilha da IPAGRE de como monitorar e manejar a qualidade de água em viveiros de criação de tilápia. Essas informações sobre oxigênio dissolvido e o uso do oxímetro, além de outros parâmetros de qualidade de água, você pode encontrar na cartilha da IPAGRE de como monitorar e manejar a qualidade de água e você pode acessá-la através do QR Code que aparece na tela. Essa foi a dica IPAGRE de hoje. Para mais informações, você pode estar entrando em contato com os técnicos da IPAGRE do seu município. No próximo bloco, o alerta para influenza aviária. Confirmação de casos em países vizinhos deixa o Brasil em atenção máxima para evitar a grave doença em criações de aves. E ainda hoje, pecuária de corte administrada por jovens rurais é mais um exemplo de inovação no campo. Fique com a gente, já voltamos! A influenza aviária, doença viral grave que atinge as aves, está ocorrendo em diversos países pelo mundo e chegou também na América do Sul. Uma ação conjunta entre órgãos e entidades de controle e fiscalização tenta impedir a chegada da influenza no Brasil. Nosso país é líder no ranking mundial de exportação de frango e Santa Catarina é o segundo maior produtor nacional. A preocupação é grande no setor da avicultura para evitar restrições comerciais e evitar assim um grande prejuízo na cadeia produtiva. Santa Catarina está adotando medidas rígidas de prevenção e vigilância para impedir a entrada da influenza aviária aqui no estado. As ações coordenadas de proteção são agora fundamentais, principalmente diante da confirmação de casos da doença na Argentina e Uruguai. Veja nesse mapa os países em vermelho que apresentam focos de influenza aviária. Santa Catarina nunca registrou casos da doença. A influenza aviária, conhecida também como gripe aviária, é uma doença de alto risco e mortal para as aves. É causada por vírus transmitido pelo ar, água, alimentos, materiais ou contato com outras aves doentes. Além de causar grandes prejuízos econômicos, a doença tem potencial zoonótico, ou seja, também pode contaminar humanos. Porém, não é transmitida pelo consumo da carne de frango e derivados quando o alimento é cozido corretamente. Hora de saber mais sobre a influenza aviária. A transmissão ocorre por meio das aves de vida livre, as chamadas aves silvestres migratórias. Quando estas entram em contato com as aves domésticas de criação, podem ocorrer então os surtos da doença na avicultura comercial. Para identificar possíveis casos, fique atento a indicativos como mortalidade acima do normal em período inferior a 72 horas, surgimento de problemas respiratórios, digestivos ou nervosos nos animais, dificuldade de locomoção, queda de produção de ovos, além de diminuição do consumo de água e ração. Como formas de prevenção, deve-se evitar contato das aves de criação com as aves de vida livre, evitar o contato de pessoas estranhas com as aves da propriedade, criar aves separadas por espécies em local cercado e, se possível, coberto. Manter água e alimentos em locais protegidos. Reforçar o telamento dos aviários. Utilizar calçados e vestimentas exclusivas para acesso ao local de criação. Adquirir somente aves com guia de trânsito animal e comprovações sanitárias. E separar aves recém-adquiridas das já existentes por ao menos 15 dias, observando aí possíveis sinais clínicos.
Entre as consequências da doença, citamos as grandes perdas econômicas, a mortalidade de 50 a 100% do aviário, o sacrifício de animais em larga escala, além da restrição do comércio nacional e internacional de aves, carnes e derivados avícolas. Bom, é importante dizer que a doença é grave, de notificação obrigatória aos órgãos oficiais. Em nosso estado, esse órgão é a SIDASC. Nós da EPAGRE, além de participarmos do Comitê Estadual de Sanidade Avícola, também orientamos todos os técnicos a nível municipal para que possam estar fazendo a orientação dos produtores no sentido de que eles tenham capacidade de identificar sintomas dessa doença, observar casos de mortalidade e que também sejam cientes a quem notificar em caso de encontrar algum caso de suspeita. A influenza aviária é uma doença monitorada há muitos anos, inclusive por um programa nacional do Ministério da Agricultura. E no estado de Santa Catarina, já há muito tempo, viemos monitorando também a circulação desse vírus, através da vigilância ativa e da vigilância passiva. A vigilância ativa buscando, pesquisando nas aves silvestres, domésticas e da avicultura comercial, a circulação do vírus por meio de amostragens, que são continuamente feitas. E a vigilância passiva, que é quando a gente recebe a notificação, então vai em busca dos animais, faz necrópsia, coletas e manda para os laboratórios de referência para investigar se trata ou não da influenza aviária. A vocação da SIDASC é a prevenção das doenças, depois a fiscalização. Então, para isso, nós contamos com 19 escritórios regionais, com 58 barreiras sanitárias distribuídas ao longo de toda a fronteira do estado, com o Rio Grande do Sul, com o Paraná, Argentina. Então é importante entender o contexto da influenza aviária. O primeiro deles é em aves migratórias, o que não tem consequência comercial para o país que a tenha. E o segundo é, aparecendo nas aves de postura ou nas aves de corte, o que acontece? Acontece de imediato a suspensão das exportações, de maneira preventiva, inclusive, porque é uma doença de notificação obrigatória pela Organização Mundial de Saúde Animal, né? A antiga OIE, que hoje chama ONSA, né? Então, suspendendo isso, olhando para Santa Catarina, eu diria que o impacto, fazendo uma conta reta, né? Sem olhar as demais cadeias, olhando aquilo que nós deixamos de exportar, nós estaríamos falando aí, olhando os números de 2022, de US$ 2,6 bilhões. Então, isso é extremamente relevante para o Estado. Quando eu olho o movimento econômico que isso gera ao redor desse 2,6 bilhões, que é só mercado externo, eu estaria com certeza impactando um outro US$ 1 bilhão. Então, teríamos aí consequências muito graves se ela aparecesse de maneira disseminada. Outro ponto bastante importante também a ser frisado é a questão do cuidado nas áreas de produção de arroz. Nós precisamos redobrar esse cuidado, né? Os produtores, técnicos que visitam essas áreas precisam redobrar esse cuidado, porque as áreas de produção de arroz, as arrozeiras, elas são áreas atrativas para aves migratórias, que normalmente são aves aquáticas. Então há uma tendência essas aves se acumularem nessas áreas de produção de arroz e é um local onde fica mais fácil observar, né? Aves que estão com sintomas, mortalidade de aves. Então é um ponto importante a ser frisado aqui também em nosso estado, que também é o segundo maior estado produtor de arroz do país. Santa Catarina é um estado de excelência na área sanitária animal. Por isso, todos os cuidados são poucos. E nós estamos em contato com a Secretaria da Agricultura do Rio Grande do Sul, do Paraná, para nós formarmos um bloco de isolamento onde seja reconhecido que somente se acontecer um fato nesses três estados, ele pode levar em conta. E não quando acontecer fora desses três estados, por exemplo, no norte do país. Essa é uma atividade que nós precisamos cuidar e chamar a atenção de toda a população para que entre nesse processo de vigilância permanente para que essa doença não aconteça em Santa Catarina e nem no Brasil. 850 milhões de aves aqui em Santa Catarina são criadas e abatidas. Imagine o impacto econômico e social que nós teremos se, por desgraça, chegar essa doença aqui em Santa Catarina ou no Brasil. Por isso, a atenção de todos é muito importante.
A importância é tanta que nós, Secretaria da Agricultura e IMA, conjuntamente emitimos a portaria 16 para suspender as atividades que envolvam aves, o trânsito de aves, o encontro de aves, para que não haja possibilidade de contaminação. Esse assunto também ocorre no Rio Grande do Sul e no Paraná, que estão adotando a mesma providência para que nós possamos, em conjunto, prevenir a possibilidade da entrada da influenza aviária no sul do Brasil e em Santa Catarina. Bom, diante de tudo isso, fica então a recomendação de atenção máxima para esse problema. Anote aí o telefone da SIDASC para notificação de casos ou de situações suspeitas, ou mesmo para tirar mais dúvidas sobre a influenza aviária. O número é 0800-643-9300. Para atendimento 24 horas, ligue 190. As autoridades e órgãos competentes do estado de Santa Catarina estão prontos e à inteira disposição para atender a população. A seguir, juventude rural e a busca por qualificação no campo. As novas gerações apostam em tecnologia para seguir na atividade agrícola. Confira como tudo isso é aplicado na bovinocultura de corte. Os detalhes depois do intervalo, não saia daí! A atividade agropecuária impulsionada pela inovação e tecnologia estimula os jovens a seguirem carreira profissional no campo. E olha, as oportunidades são muitas. Uma delas é a pecuária de corte. Para produzir com mais eficiência, a nova geração de produtores busca qualificação. E quem sempre está ao lado, dando todo o suporte tecnológico, são os extensionistas da EPAGRE. Vamos conhecer um exemplo que vem do Oeste Catarinense. O cenário da agricultura catarinense mudou muito nos últimos anos. A juventude rural percebe que pode realizar sonhos e conquistar a independência financeira sem deixar a propriedade. Desde 2012, a EPAGRE oferece cursos de capacitação específicos para este tipo de público. É o caminho para profissionalizar a atividade agrícola e manter os jovens aqui no campo. Aos 18 anos de idade, Lucas sabe bem o que quer da vida. Ficar aqui no campo e seguir a profissão dos pais, agricultores. E mais que isso, dar continuidade ao trabalho, trazendo novas técnicas, novas ideias, melhor gestão e, consequentemente, maior resultado. Para isso, Lucas foi em busca de conhecimento. Ele é um dos jovens que acaba de concluir o curso de Organização, Gestão e Protagonismo, realizado no Centro de Treinamento da EPAGRE, em Concórdia. Ah, é sempre bom sair um pouco da propriedade e olhar um pouco com outros olhos, também ver o que as outras pessoas têm para ensinar para a gente. E sempre agrega, né? Um pouco de conhecimento que a gente traz para a propriedade já muda tudo. E o que você viu lá que te chamou a atenção? Olha, tem uma infinidade de cursos e propostas lá que eles oferecem para a gente. Mas assim, o curso em si ele é bem chamativo. Ele faz a gente ter uma nova esperança para a agricultura. A atividade que o Lucas mais gosta de lidar é a pecuária de corte. Eles têm 50 matrizes na propriedade, com uma produção média de 45 bezerros ao ano. A qualificação no trabalho é essencial para manter os bons índices de produtividade e obter, assim, renda para viver no campo.
No curso, Lucas teve uma ideia dos negócios que podem ser conduzidos e de como gerir a propriedade com eficiência. O jovem, ele vai ter uma ideia das principais atividades que é desenvolvidas aqui na região, para que ele possa ver, voltando para a sua propriedade, qual que melhor se adapta à sua propriedade. Os conteúdos trabalhados nessas alternâncias vão bovinocultura de corte, bovinocultura de leite, é falado sobre apicultura, reflorestamento, a parte também de vivência deles. A capacitação do jovem, ela é primordial, né, para a continuidade de todo esse trabalho no meio rural. Então a gente precisa capacitar o jovem e mostrar para ele também outras possibilidades, né, dentro da propriedade. Então eu vejo como uma prioridade, sim, né, e que a gente precisa demandar um tempo e apoiar muito esses jovens. Né? Eles vão dar continuidade a essa geração que está aí na propriedade. É uma responsabilidade tanto suceder o trabalho familiar. Um desafio que vem sendo assumido por muitos jovens rurais de Santa Catarina. Um orgulho para os pais que podem ver a continuidade de todo o esforço dedicado para a colheita de bons resultados. Através da IPAGRE, a gente sempre tem novas alternativas, assim, novas visões de futuro, né, de planejamento da propriedade. E daí a gente sempre incentiva, né, porque a gente sabe que a gente mesmo que fez curso, a gente chegou onde é que nós estamos hoje, através do planejamento. Ah, eu estou orgulhosa que ele vai continuar a ficar aqui com nós, continuar a tocar a propriedade. E assim é uma esperança para o futuro, né? Porque a esperança do futuro é os jovens continuarem na propriedade, né? Não é só ir para a cidade e procurar emprego fora. Porque a gente sabe que aqui na propriedade também tem futuro. E é isso que nós estamos muito felizes, que ele continua conosco. E o que que você diz aí para os outros jovens que estão acompanhando essa reportagem e conhecendo a tua experiência de vida? Sim, eu digo que é sempre bom ficar na propriedade. Eu acho que se perdeu um pouco esse sentido de que a propriedade é uma visão de futuro, e ela é assim. É uma visão promissora de futuro e que vale a pena ficar. SC Agricultura terminando. Obrigado mais uma vez pela companhia. Continue ligado nas notícias do agro, seguindo as contas oficiais da EPAGRE. Na semana que vem estamos de volta. Até lá. Tchau.